tem na granada. Da drüben, warte, ich hab's schwer. Desbravador de trincheiras está disponível perto da sua localização. Perdemos o objetivo Bravo. Estamos perdendo o objetivo Delta. Tá, me roubou. Veja um médico! Um inimigo! Disponível perto da sua localização. Merda! Soldado inimigo! Temos o objetivo. Mitrailleuse ennemie en vue! Direto no sentinela. Use esse kit médico! Acabou. Que é essa rifa? O Vex tá querendo chegar no bagulho. Posso aqui! Ah, cara. Peguei esse fogo. Me dando bem esse pouco de reúgo. Estamos perdendo o objetivo Delta. Te bag aqui nele. Te bag, tô morto. Perdemos o objetivo Delta. Briguinho. O kit sentinela está disponível perto da sua localização.
Ho lanciato una granata, via! Vuoi che ti curi? Vuoi che ti curi? Forza con la cassetta medica! Grazie! Temos o objetivo Delta. Ich habe hier einen Flammenschützen. Perdemos o objetivo Alpha.